Calma, e aí, JS? Manda pra ela. Eu já tô. Essa menina é treinada, ela é uma sedução. Já tá causando tumulto na frente do paredão. É foda quando ela desce com cara de safadinha. Fico louco quando ela vem na onda da agachadinha. Agacha, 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 agacha. Toma, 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 toma. Agacha, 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 agacha. Toma, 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 vai. Acessem agora no YouTube, DJ Augusto e DJ Thiago de Paratybe. Essa menina é treinada, ela é uma sedução. Já tá causando tumulto na frente do paredão. É foda quando ela desce com cara de safadinha. Fico louco quando ela vem na onda da agachadinha. Agacha, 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 agacha. Toma, toma, toma. Agacha, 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 agacha. Toma, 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 vai. Toma, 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 vai. Toma, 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 vai. Toma, vai. Toma, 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 vai. Toma, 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 vai. Toma, vai. Yeah, yeah, yeah. DJ Diego, a mídia aceita, meu amor.